Good evening, everybody. I'm Bella. This is the news in the weather with Bella. Welcome to the show. Here are our picks. The Tisbury Board of Assessors has reversed a decision to tax several town nonprofit. Board Chairman Angela Siwinski confirmed. O Conselho de Tisbury reverteu a decisão de taxar várias entidades sem fins lucrativos da cidade, confirmou a presidente do Conselho, a senhora Angela Siwinski. Ms. Siwinski said on the Vineyard Gazette story that the Martha's Vineyard Playhouse and MVY Radio were both granted abatements at a meeting last week after a unanimous vote by the board. O teatro Martha's Vineyard Playhouse e a rádio MVY receberam abatimentos na reunião da cidade de Tisbury na semana passada após uma votação unânime do conselho. And also the board granted abatements to Hospice of Martha's Vineyard in the Center for Living after consulting with legal counsel. The Island Grow Initiative will be granted as well an abatement following mediation at the appellate tax board, Mrs. Siwinski said. O conselho também concedeu abatimentos nessa semana para o Hospice de Martha's Vineyard e o Center of Living, depois de consultar o departamento jurídico. E também a Island Grow Initiative também receberá uma redução após a mediação no Conselho Fiscal de Apelações, diz Mills Siwinski. The organization had appealed a decision by the assessor to put them on the tax roll late last year. Todas as organizações recorreram de uma decisão dos avaliadores para colocá-las nos registros fiscais no final do ano passado. And following Housing Bank, a história do Banco Habitacional em Martha's Vineyard and local impact expect to be significant. This Monday, Tilmark will become the fifth island town to vote on the controversial Housing Bank. Nessa segunda, Tilmark se tornará a quinta cidade da ilha a votar no controversial Banco de Moradias, or Housing Bank, como é chamado. As in other towns, there are two articles, one seeking approval for a home rule petition to enact the bank and a second article that would create a funding mechanism using money from the short-term rental tax. Como nas outras cidades, há dois artigos, um buscando aprovação para uma petição de regra interna para promulgar o banco e um segundo artigo que criaria um mecanismo de financiamento usando dinheiro do imposto de aluguel de curto prazo. The Housing Bank has been fiercely debated across the island and in length discussions on town meeting floors. O Banco Habitacional tem sido intensamente debatido em toda a ilha, em longas discussões nas reuniões da cidade. O Banco Habitacional foi votado na semana passada, nas reuniões anuais da cidade, em Edgartown, Oak Bluffs e Tisbury. It was voted down last week at annual town meetings in Edgartown, Oak Bluffs and Tisbury. West Tisbury approved the article established the Housing Bank, but postponed a vote on the funding mechanism until later this month. West Tisbury aprovou o artigo para estabelecer o banco de habitação, mas não adiou. Bem, West Tisbury adiou a votação do mecanismo de financiamento, ou processo de financiamento, até o final
deste mês. O Comitê Consultivo de Finanças de Tiumar votou por 4 a 0, com 3 membros ausentes, para não recomendar ambos os artigos do Banco Habitacional. The Tiumar Finance Advisory Committee voted 4-0 with 3 members not present to not recommend both housing bank articles. The town selectmen also opposed it, saying more time is needed to work out the details on housing bank campaign. Circulando, circulating locally in our update. Happy Easter, Feliz Páscoa, community. Think community and how important it is. Pensar comunidade, como isso é importante. E em nossas notícias atualizadas de hoje, in our update today, a greve do Stop and Shop terminou após um anúncio do domingo de Páscoa. The Stop and Shop strike's over, following an announcement Sunday, Easter. The Stop and Shop strike is over, following an announcement Sunday that tentative agreements had been reached with 5 unions representing 31,000 workers in 3 New England states, including on the Vineyard. A greve do Stop and Shop terminou após um anúncio que, de acordo com preliminares, haviam sido alcançados com 5 sindicatos, representando 31 mil trabalhadores em 3 estados da Nova Inglaterra, incluindo a Vineyard. A statement issued by the United Food and Commercial Workers. My name is Philip Patino. I'm the produce manager here. I'm also the union steward for this building. And we realize the effect that it's having on the community. We want to say thank you for everyone that's showing their support, that's been standing by us, and we really appreciate it. We hope to have you back inside with us as soon as we get back inside. We realize that this is now affecting everyone, whether you work for Stop and Shop or not, because now there's a food shortage on the island. And we really need to get both sides to work together to come to an agreement, satisfactory agreement on both sides, so we can get back in, get back to work, and get back to serving the community. We really appreciate your support. Thank you very much. Estamos muito satisfeitos em anunciar que a Stop and Shop alcançou novos acordos provisórios em Massachusetts, Connecticut e Rhode Island, diz o porta-voz da Stop and Shop, Jennifer Brogan, em um comunicado divulgado pouco depois das 18 horas, no domingo de Páscoa. Também estamos felizes em ter nossos associados voltando ao trabalho quando a greve terminou. E para você agora, começando, notícias do Brasil. O avanço do mercado das submetralhadoras artesanais e ilegais no Brasil. Matéria de Luísa Bodenmüller e Sérgio Spagnuolo, de São Paulo, para a BBC Brasil News, de 15 de abril, a história. Na época do Natal, Leonardo Russo Tomasi se veste como Papai Noel e trabalha em shoppings de Belo Horizonte, tirando fotos com crianças. Em outros meses do ano, o senhor de 68 anos chegou a ser visto em um ambiente distinto, uma fábrica de fundo de quintal dedicada à produção de submetralhadoras artesanais. Tomasi foi preso na capital mineira no dia 23 de agosto de 2016, acusado de porte e fabricação ilegal de armas. Com ele foram apreendidas 19 armas, 3 pistolas, um fuzil, uma espingarda e 14 submetralhadoras artesanais. Em média, no Brasil, todos os dias a polícia apreende uma submetralhadora. Entre janeiro de 2013 e outubro de 2018, foram retiradas de circulação ou registradas em ocorrências mais de 2,6 mil
destas armas e 15% são de fabricação caseira. A BBC News Brasil conseguiu com exclusividade, por meio da Lei de Acesso à Informação, dados de apreensões desse tipo de armas em todo o Brasil. Minas Gerais, São Paulo e Paraná lideram o ranking de ocorrências entre os estados que forneceram os dados. O levantamento também mostra que as apreensões de submetralhadoras artesanais cresceram em praticamente todos os estados nos últimos 5 anos. Para especialistas, o aumento das apreensões se deve principalmente à crise econômica e à disseminação de informações online sobre como fabricar uma arma e foram apontados como os principais fatores. For your understanding, on BBC Brazil Story, on Average in Brazil, every day the police seize a submachine gun. Between January 2013 and October 2018, more than 2,600 of submachine guns then were withdrawn from circulation or registered, and 50%, 15, are homemade. States of Minas Gerais, São Paulo, and Paraná lead the ranking of occurrences among the states that provide the data. For experts, the increase in seizures in mainly due to the economic crisis and the spread of online information on how to manufacture a weapon were pointed as the main factors. And here is the joy of living. Enjoy. This is the weather forecast for Martha's Vineyard this week. Watch. Tonight, Monday, a chance of showers and thunderstorms before midnight, cloud with a low around 45. Chances de chuvas e trovoadas antes da meia-noite para segunda noite. Tempo nublado com mínimas de 45 graus. Tuesday, mostly cloud with a slight chance of showers in the high near 54. North wind. Uma pequena chance de chuvas, depois o tempo continua nublado. Vai ficando nublado com máximas nos 54 graus e ventos vão vir pelo norte. Essa é a previsão, Tuesday night. E mais chances de chuvas para terça noite, também com mínimas nos 45 graus. And more chance of rain for Tuesday night and low around 45. Quarta-feira, Wednesday, mostly cloud and partly sunny with a high near 58 and southwest wind around 50 miles per hour with gusts as high as 26 miles per hour. Tempo nublado e parcialmente ensolarado na quarta-feira, com máximas por volta de 58 graus e os ventos estarão vindo pelo sudoeste por volta de 15 milhas por hora e as rajadas vão vir com até 26 milhas por hora. Wednesday night mostly clear with a low around 44. Northwest wind 9 to 13 miles per hour. Noite quarta, tempo bom, com uma temperatura mínima em torno de 44 graus e ventos vindo pelo noroeste entre 9 a 14 milhas por hora. Thursday, quinta-feira de sol, com máximas nos 55 graus e ventos continuando pelo noroeste. Thursday night, noite de quinta-feira, a chance of showers after 4 a.m. Partly cloud with a low around 45. Tempo parcialmente nublado, sujeito a chuvas e mínimas nos 45 graus. Friday, sexta-feira, showers likely. Mostly cloud with a high near 55. Tempo nublado com chance de chuvas e máximas nos 55 graus. Very challenging and wet week. But now, enjoy.
Upcoming events in your video message, nas nossas mensagens de vídeo. De eventos, então, que acontecem. Open Mic New Season, tomorrow, April 23rd. Let's go there, Open Mic Night at Island Music, every other Tuesday. Pathways, final week of 2018-2019 season, Tuesday, tomorrow, April 23rd. Keep It Up for a 4-day film festival, Spectrum. LGBTQ+, Film Festival. Evento em Destaque, Featuring Event. Saturday, April 27, at 10 a.m., Life in the Doghouse, free admission. At the Martha's Wiener Film Center, Wiener Haven. And Happy Earth Day today, April 22nd. Thanks to Ulcers, the National Weather Link Christophers, Beautiful Image Background, MVTV Special Thanks to Call Hold, Martha's Vineyard Savings Bank, Martha's Vineyard Cultural Council, and Cronet Market. Thank you all for your support. And thanks to Mother Nature, Happy Earth Day! We are on Facebook as well. Follow us and like us on Facebook. Connect us at Planet Bella TV on YouTube channel. The news and the weather with Bella is connecting communities since 2014, 6 years. O show da Bella conecta comunidades desde 2014. Obrigado por continuar conosco. Thank you for keep watching us. We're here for you. Tchau, tchau for now. It's springtime. Keep simple, clean and bright. I see you next. Bye-bye. Tchau, tchau for now.